E aí galera, esse aqui é o 3 Sport da BF, na versão preto fosco. Olha a pintura desse capacete, que legal. Esse capacete não precisa ser usado sempre com pala, ele acompanha um kit que você pode tirar a pala dele, tá? E colocar aí o kit e usar ele sem nada. Pode usar ele sem viseira também para cross. A forração dele é toda removível, fecho é micrométrico. Quem quiser vir ver ele ao vivo, a gente está na Paulista 575, esquina com a Brigadeiro, no segundo andar, na sala 213. Quem quiser comprar pelo site e receber em casa é upmoto.com.br. Pelo WhatsApp é 011 99806 7042. Beleza? Abraço.